Cara, você estava falando da Argentina, acabou que você não, não que você foi com o Danilo na ah. da Argentina? O que, que aconteceu na Argentina? Ah, na Argentina. A gente foi para lá para gravar um quadro, que é um quadro muito ruim, que já não tem mais, porque já já venceu o contrato, que é, chamava Mestre Mandou, que é um. Putz, bicho, eu só perdi, era constrangimento atrás de constrangimento. É, os, porque se você não fizesse. O que se mandava. E outra, meu, você tem Léo Lins, um puta demônio. Esse é são um demônio... você tem um Danilo, todo, também? Né? o Dani. O Léo Lins, quando ia fazer esse mestre mandou, parecia que ele tava revigorado. Parecia que ele tava pegando fogo, sabe? O olho. Ah, é hoje, hoje que eu vou me divertir. Mas para te fuder grande. E, cara, E, e os caras começaram a notar que eu, tenho uma, eu ficava muito nervoso mesmo. E ficava. Porque a minha filha nasceu no terceiro mês. Com a, com a gente, terceiro, terceira semana do programa, do The Noite. E quando a gente foi gravar o, o quadro a primeira vez, quando você não é pai, ah, você, você é desbrava, né? Aí quando o seu filho nasce, você passa a ser meio cuzão para algumas coisas. Você fala: Não, isso aqui é melhor, não, né? Isso aqui, isso aqui não dá. Isso tá de boa, né? Vamos, vamos para lá. E, cara, daí eu comecei a ter meio medo desse mestre mandou, porque a gente saía para gravar e não, e, e não é combinado. E um produtor de 1,50m, 1,60m, ele era a nossa segurança. E gravando na Praça da República, na Praça da Sé, largo do Arroche, só um lugar pesado, tipo dos, de craqueiro, do Walking Dead. E, mano, é, é, eu comecei a ficar com muito medo disso. E na Argentina, é, quando a gente foi, a, a, alguém apanhou. Mas eu, antes da Argentina, eu eu só falar um negócio do mestre mandou. O mestre mandou. É, o Murilo Couto já cagou na calça, velho. <laughs> Isso aí é verdade, não foi pro ar, mas assim, os, os bestas. Pô, sacanagem não botar no ar. É, eu não nem lembro se foi pro ar ou não. Alguém que tá ouvindo pode dizer. Mas assim, o Murilo Couto, os caras plantaram um cara com uma. que ele Vai lá naquele cara. O cara levantou a cabeça, tinha um berro, mano. Um, um, um revólver e o Murilo Couto, na hora, tipo, daí a gente fica com o ponto ouvindo ele para dar as ordens. Aí na hora ele voltou: você vai desistir, ele disse desistir, desistir, desistir E só ouvindo no ponto daí Ele falou, bicho, tem calça aí, acabei de cagar na calça. Caralho. Eu caguei na calça, velho. O cara tá com uma arma. E tipo assim, acelerando para voltar. E nós indo na câmera, mas era. E nem eu sabia que era plantado. E eu realmente fiquei assustado. Eu falei, caralho. Mano. Ah, não, era, era faustão isso. Era, era falso, um esse era falso. Ele se cagou aqui, <laughs> foda, muito E foda. no mesmo dia, no mesmo dia, um casal, se pe... na mesmo, no mesmo dia de gravação, um casal se pegando no banco, né tipo, se beijando assim, mesmo, super apaixonados tal. E eu não queria perder, porque na semana, in... na semana anterior que eu perdi, um travesti, eu paguei o, paguei o castigo, um travesti sem cueca. Rodou nas minhas costas, velho. Eu só de cueca. E foi um dos castigos. Eu falei, bicho, eu não vou perder. Nem fudendo, nem fudendo que eu vou perder. Aí ele falou: Meu, chega o Danilo, né? Chega em frente esse casal aí. Eu falei, tá bom. Cheguei. Bota a mão no pau. Eu falei, bicho. Daí eu, daí eu virei assim. Meu, você tem certeza? Tipo assim, <laughs> para ver se ele desistia, né? Porque a gente tinha feito uma trégua assim, falando: Ó, oh, vamos, vamos pegar mais leve e tal. Aí eu virei assim: Você tem certeza? Não, não, não. Não, vamos lá, aquele jeito dele, bota a mão no pau, aí de boa, aí eu botei, daí ele falou assim, agora faz assim por dentro da calça, eu falei, bicho, não vou perder, e fiz, aí na hora que eu fiz, ó... e ele falou, agora olha para o casal e fala, que delícia, daí eu falei, hum, que delícia, bicho, o cara levantou, já veio para me socar. Para me socar, dar uns caras de umas placas. Sabe aquele tio que fica com a placa? Se jogou na frente para não dar briga, mas o cara ele ficou transtornado, transtornado. E, cara, daí, eu, daí que eu daí nesse período minha filha tinha nascido, eu falei, cara, isso aqui é uma selvageria. E os caras nunca pararam com a selvageria. E toda vez que tinha esse quadro, eu não dormia um dia antes, cara. Não dormia. De tanto desespero que me dava de falar. Cara, tem uma foto minha que roda. Puta, eu, eu... Mas na hora que entra, me dá uma raiva que uma... eles me mandaram tirar a camiseta. Meu, eu sou um gordo tipo Michelin. É só banha. E ficar deitado assim no corredor de um supermercado. Uma velha entrou, quase a velha infartou, caiu a pressão, teve que ser atendida no mercado. Que, que é isso? É. Um gordo pelado! Um gordo pelado, Um filho da puta fez um recorte. Um pelado? Praticamente, velho. Uma... Existe essa foto na internet? Sim, sim, é eu deitado, e virou meme, <laughs> é eu deitado com as banhas tudo caído, e daí eles me põem tudo que é lugar, velho, já fizeram o lançamento de foguete com <laughs> essa foto, só, só tem, é, é tipo, é, a, a foto que eu sempre, o cara frisou a imagem e fez o um recorte, é sempre, é, a, que eu nunca quis que, que vazasse, vazou, velho, vazou, fora o terror que faziam. O terror. Porque quando você, você perdia lá, que eles manipulavam ainda pelo eu perder em roleta, que sabia que eu ficava bravo, é, você ficava isolado num camarim sem saber o que ia fazer no palco. Sem saber o que ia fazer no palco. Os caras tiveram. E os que mais sofriam, eu e Murilo Couto. Os que pagavam os piores, ah, Murilo Couto teve que ficar de biquíni com biquíni ferro no cu, velho. Tipo, durante uma semana. E você via que ele estava triste, pálido. Sabe quando o cara perdeu a alma, a dignidade? Ele chega, ele chegou uma, uma semana. Os dois dias que a gente gravou a semana, totalmente sem brilho. Você falava, não, é o Murilo Couto. Porque você é obrigado a fazer uma uma merda dessa. Um, um que eu fui pagar de Jaba, do Jaba, do, Jabba, Star, do Wars. Star Wars. Eu fiquei sentado, só com uma, um tapa-sexo. Cara, aí caiu a energia até o gerador voltar 40 minutos, a plateia filmando, como se você fosse um bicho do zoológico. Tá aqui, ó. Olha lá, mãe, ó. Olha o gordo ali, bicho. Não sei o quê. Aí a atriz, que interagir comigo, eu não sabia quem era. Contrataram uma menina de fora para ser a princesa Léa ah, beleza, cara, vamos lá, né? Esperar a Léia <laughs> chegar agora, que lá atrás, cara, e eu com aquelas banhas, com aquele tapa sexo, era uma menina que tinha feito teatro comigo, velho. Ah, você conhecia e, ainda então? Né, então? Para piorar, para plateia pelado em frente de todo mundo e a menina falou: Nossa, o que houve com você? Você piorou muito. <laughs> tipo assim meu, aí a minha autoestima já foi mais muito, mais lá para baixo, foi pro inferno. Porque, bicho, é só constantemente. Então, esse quadro, só para resumir, quando ele saiu da grade, quando perdeu o contrato dele, para mim foi, olha, uma das grandes alegrias, assim, é, da, da minha vida. Porque quando eu tinha marcação disso, meu Deus do céu, eu preferi ir no Otávio Mesquita do que fazer isso aí. Por, que, que, por que, que assim? Tu não é o primeiro que fala que o Otávio Mesquita é foda. Por que, que o Otávio Mesquita é temido? Ah, só assiste o programa dele. É que eu participei do programa dele e foi tranquilo, tá ligado? Não fez nada comigo. Ah, ele. Ele foi me calma. zoando, me xingando, mas nada demais, mano. <risos> <risos> Ah, tomar no teu cu, cara. Porra, toda hora ele invade nosso camarim com essas merda aí. Desculpa o desabafo, nem era. Mas assim, ele. Ele. Não, não... Mas ele sempre foi cordial com a gente. Não dá pra consertar, já falei, já falei. Não, Mas aí o que aconteceu na Argentina? Ah, na Argentina. Na Argentina, a gente foi gravar, <laughs> ficamos oito dias lá para fazer esse mestre, mandou também. Uh, o Léo Lins quase foi preso. Nós negamos uma negociação com traficantes do Forte Apache, porque o, a gente foi gravar, os caras queria dinheiro para deixar a gente gravar. Aí o Danilo gente ele como bom gestor, não, não vamos gravar. Gravamos o tempo inteiro com medo de tomar um tiro. Caralho! <laughs> Que Não, mas ele conversou com eles, mas é tipo um lugar meio, meio, meio perigoso. Não é forte a parte, ali no entorno do, do estádio do Boca, mas tinha uns bandidos lá que ameaçou a gente. Só que assim a gente, o Danilo e eu fomos para lá, toda a equipe, né? Mas nós a gente saía de madrugada. E comia acho que três bife por dia. Bife argentino, daqui, Bom da... pra cacete, né? É, a gente começou a, a ser tipo testador de carne. Onde tinha uma indicação boa, a gente ia. E o Danilo começou a procurar, a sair desses negócios de, de, de centro muito conhecido. Aí ele foi no Yahoo, achou um maluco lá. Cara, a carne assada na calçada. Eu falei, hum, hum. que maravilha, hein? Ele falou: vamos lá, mano duas e pouco da manhã vamos lá cara vamos lá comer a carne tá lá tá bombando ah, beleza vamos nessa mano ah, vamos com você tal tá? tô fazendo nada aqui no hotel não precisa dormir nada vamos lá e isso a gente já tinha comido sei lá uns quatro bife no dia Cara, chegando lá, era realmente, era um negócio assim, bem artesanal, bonito. As carnes tudo na calçada. Assim, na, calçada sal... na calçada, na calçada? Na calçada, e lá dentro tinha um restaurante. Beleza, nós... daí chegou o bife, realmente, cara, um lugar mais simples, mas mais bom pra caralho, o melhor que a gente comeu. Só que a gente teve que comer no chão por causa de um tiroteio que começou no bairro. Caraca. Caralho, velho, que lugar bom que você trouxe pra, pra gente aqui. E, cara, e ele. Não, e ele e eu me impressiono com a calma dele, porque mesmo sentado, se protegendo no chão, ele não abre mão do bico. <laughs> velho. Não abre mão do bico. Ele continua lá. É, ele, fir vem, do, ele vem de uma origem de Ele deve estar acostumado com o tiroteio, né, cara? Firme e forte. Danilo. É um guerreiro. Comia gente no, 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 no estacionamento do, do, do Walmart do, da época do lá de Santo André. Está né? explanando os amigos. É, véio, é é é Santo, mas Santo André. Sabe? E o, não, o Léo Lins foi preso por causa de quê? Quase não, foi preso, no caso. Ah, por alguma brincadeira. O Léo Lins ser é quase preso é, é quase, que uma, quase que uma coisa normal. Constante. É, né? Ah, alguma estupidez que ele fez. De, eu não lembro exatamente a cena. Eu realmente. Isso aí realmente eu, eu apaguei uh, da minha cabeça, assim, sabe? O, o, o mestre mandou. Eu gosto dos constrangimentos do The Noite, véio. é maravilhoso. ó Esse canal aqui é o Talk Flow. A gente do Flow não tem birra nenhuma com ele. Primeiro, você pode se tornar membro de duas formas diferentes. Você pode ser um membro mil de 20ml ou um membro burguês de 50 merrés. E aí você ganha uns descontos progressivos na loja, você faz parte de uns concursos para ver quem tem a melhor sorte.